Adrianinho mandou pra área, o toque de cabeça, Martini, voltou Martini! Sensacional, duas grandes defesas do goleiro do Avaí! Que belo lance, Eduardo Martini! E a torcida vibra como se o Avaí tivesse feito um gol. Charles, chute cruzado, Turato esticou o pé, Juliano bateu, Martini voltou, salva o Avaí! E o Martini fez mais uma grande defesa! Que lance, Carlos Eduardo Lino, que lance! Mas quem operou o milagre foi o Eduardo Martini, a bola foi desviada no chute a gol e ele ainda conseguiu com a ponta do dedo alcançar e ter força para tirar a bola. É autorizado pelo árbitro, partiu, bateu! Se fosse um gol o goleiro do Avaí. Espetáculo de defesa do Eduardo Martini. Veja a vibração na sequência da jogada do goleiro do Avaí. Partiu Matheus, bateu, pegou Martini, voltou Zulu, dividiu com o goleiro do Avaí. Eduardo Martini salva o Avaí. Ele defendeu no primeiro lance, a bola voltou e ele ainda dividiu com o Zulu. Contra um goleiro como o Eduardo Martini, não se faz esse tipo de cobrança. Olha o Paraná chegando, a proteção e a defesa do Eduardo Martini. Você vê que o Paraná precisa aí de uns 30, 33 pontos, de repente com 27 dá, ou seja, o Paraná precisa praticamente... Opa! Olha o Martini! Parece não acreditar, ele mandou a bola para frente, estava adiantado o goleiro Mauro, foi enganado pelo kick da bola Eduardo Martini. O Avaí faz 1-0 com um gol de goleiro aqui no estádio da Ressacada em Florianópolis. Dois contra o Avaí, um deles naquele 5-1 aqui. Olha o Badé, Morisco bateu, Martini voltou. Eduardo Martini, numa jogada ensaiada, bola rolada e o Rafael Morisco livre, livre. Que belo lance, hein? O Martini defende no reflexo, Bruno Casarini tenta ajeitar para o meio, mas o goleiro do Avaí está bem no lance, já faz a defesa. Edinho vem chegando com perigo, chute para o gol no canto, Martini espalmou escanteio brasiliense. In my stones, let it rain. I hydroplane in the bank, coming down like a Dow Jones. When the clouds come, we go. We Rockefellers, we fly higher than weather, and cheap vibes are better. You know me, in anticipation for precipitation, stack chips with a rainy day. Jay, Rain Man is back with Little Miss Sunshine. Rihanna, where you at? You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby, cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there, with you I'll always share, because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend, took an oath on us to get out together.
troca de passes ali na frente da área. De novo o Júnior, ele é ensaboado, chegou, vai fazer o dele. Eduardo Martini defendeu. A jogada do Júnior foi maravilhosa. Agora também vamos falar do Eduardo. Saiu esplendidamente. Busca com um pouco mais de velocidade. Olha o Jobson, bateu pro gol. Martini! Espalmou o goleiro do Avaí na tentativa do Jobson. Autorizado o Tony, foi pra bola, cobrou Everton César de cabeça. Espalma Eduardo Martini, mandando pra fora. Apareceu bem Eduardo Martini agora. Excelente fase do goleiro do time do Avaí. Ferdinando. Colocou pelo meio, Tony experimentou de longe, Eduardo Martini. Essa bola veio cheia de efeito. Empurra, empurra na área, bola para a área. Eduardo Martini, saiu muito bem do gol Eduardo Martini. Lançou com os braços na velocidade do Caio. Olha o cruzamento na segunda trave, Martini. Boa Giovani. Defesa do goleiro. E a saída rápida do Eduardo Martini com o Caio. Contra-ataque, o Barueri tem a chance. Olha o Thiago Humberto, bateu pro gol, Eduardo Martini, Eduardo Martini. E o jogo pegou fogo em 20 segundos. Sorry for the time.